Oi, para você que nos acompanha aqui na Band News FM, a gente está no Web Summit Rio, evento que acontece aqui no Rio de Janeiro até quinta-feira, maior evento de tecnologia e inovação do mundo. E no evento de inovação, é claro que o Grupo Bandeirantes inova mais uma vez e está aproveitando esse evento para lançar o aplicativo Band Play. É basicamente um aplicativo que reúne todo o conteúdo do Grupo Bandeirantes e muito mais na palma da mão. Para isso, para falar sobre esse lançamento, eu estou aqui com a Head de Produto e Dados do Band Play, a Luciana Cardoso. Conta para a gente como é que o nosso público pode acessar esse aplicativo e o que ele encontra lá. Bacana. Bom, esse aplicativo está disponível nas plataformas Android, iOS, nas televisões conectadas. Então é só baixar o aplicativo ou acessar pelo browser, fazer um cadastro e ter acesso a todo o conteúdo da Band, não somente conteúdo de TV, mas sim o conteúdo também das rádios e conteúdos de filmes, séries e tudo mais. Uma coisa bem importante é que é tudo gratuito, então somente através de um cadastro você vai ter acesso a todo esse conteúdo disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana. E a gente sabe que a gente vive num mundo cada vez mais digital. É claro que o Grupo Bandeirantes não vai ficar para trás. Queria que você falasse um pouco sobre a importância desse passo que o Grupo Bandeirantes está dando com o lançamento do Band Play. Sim, esse é um lançamento muito aguardado, né, por todos nós. A gente vinha trabalhando em fase de muitos testes, de muito acompanhamento de mercado para oferecer o melhor produto possível. E depois de todo esse trabalho realizado, a gente coloca o Band Play no ar, a gente faz esse lançamento oficial aqui no Web Summit, justamente para trazer essa tecnologia, para trazer acesso para todos os lugares do Brasil, né? Então, em breve, a gente vai ter todos os sinais da Band também dentro do Band Play e com todo esse rico conteúdo que todo mundo já conhece, né? E eu estou sabendo que vocês estão trabalhando também para que todo mundo possa acessar o aplicativo também nas TVs, na própria televisão, o aplicativo para TV, né? Exatamente. A gente já está disponível hoje para as TVs LG e Samsung, mas em breve vamos estar para as outras todas as TVs também. Então faz aí o convite para o nosso público. Então vamos lá, gente. Muito simples, como eu mencionei, gratuito. É só entrar, baixar no seu device de preferência e acessar todo o nosso conteúdo ali do Band Play. E a cobertura completa do Web Summit Rio, é claro, na Band News FM.